Uma das prioridades do novo plano agrícola e pecuário é o financiamento de máquinas. As taxas de juros para a compra de tratores e colheitadeiras, por exemplo, vão diminuir de 5,5% para 4,5%. A ideia é facilitar a compra dos equipamentos para aumentar a produção. Veja na reportagem da NBR. O gaúcho Írio Pós chegou em Brasília na década de 70 com 6 irmãos. Na época, o pai dele vendeu tudo que tinha no sul para comprar 300 hectares de terra aqui no centro-oeste. Hoje são mais de 3 mil hectares de área plantada. Segundo o seu Írio, apesar da fazenda ter 3 décadas de existência, foram só nos últimos 10 anos que o empreendimento ganhou força. Isso porque a tecnologia finalmente chegou até a plantação dele. E só chegou por causa de incentivos para a compra de máquinas, principalmente as de irrigação. No sequeiro você faz uma safra por ano, né? Planta e colhe. E no irrigado você chega a fazer 2,5 a 3 safras por ano, né? Então gira, né? E a rentabilidade é maior, é mais seguro, né? Menos risco. Além dos 4 pivôs de irrigação que garantem mais produtividade, a fazenda possui cerca de 20 máquinas para ajudar na plantação e na colheita, todas elas compradas por meio de financiamento com taxas diferenciadas, muitas delas graças ao Plano Safra. Só no ano passado, o fazendeiro financiou 5 milhões de reais para a compra de maquinário, que não é barato. Só essa máquina, usada para a colheita, custa cerca de 700 mil reais. Todo ano você tem novidades, né? Vai melhorando, vai vindo novas tecnologias, então você tem que investir para acompanhar, né? Se você não acompanhar, o mercado te engole, né? Você fica para trás, né? O médio produtor é que precisa ter mais guarida por parte do governo federal. Nós ampliamos os recursos do Pronamp em 26%, passando para 16 bilhões de reais, tanto no custeio quanto na comercialização e principalmente também nos investimentos, porque o produtor e com taxas de juros de 4,5%, flexibilizando inclusive o acesso a esses créditos. Com os negócios indo tão bem, seu Írio só lamenta o pai não ter visto a aposta que fez 30 anos atrás dar tão certo, mas isso não impede que ele continue crescendo cada vez mais. A gente tem projeto para aumentar a capacidade de armazenagem, a área irrigada, né, também a gente já tem outorgas, né, para implantar mais sistema de irrigação. Isso tudo a gente depende de financiamento.